Nós estamos aqui onde o sonho começou. Aqui morava Leona Forman e Shep Forman, que deu início todo o sonho da Brasil Foundation. Leona é uma sonhadora, fez esse sonho virar realidade. It was right here that Leona Forman's dream started to make sense and to contribute to a better Brazil. Eu comecei em 2000 e nós organizamos uma festa pequena na época de uma discoteca em Nova York chamada Chateau. Bom, o meu primeiro contato com a Brazil Foundation foi há bastante tempo atrás, 15 anos atrás. O Marquinhos ligou para mim, para minhas amigas e falou: "Olha, gente, a gente está arrecadando, vendendo mesas." Chegando lá que eu fui conhecer e que eu fui ver essas pessoas super interessadas, que estavam fazendo um negócio super sério, que as coisas realmente estavam sendo feitas com um propósito. Falei com ele: "Ó, vai acontecer um gala, primeira vez que vai acontecer um jantar da Brasil Foundation, preciso que você dê uma notinha pra gente." E essa notinha literalmente ajudou a vender todas as mesas. When I went to the first gala for Brazil Foundation, I thought, "This is a place that I can get involved with." I was invited to join the board a couple of years later. It's a great honor. It's also a great opportunity, but also a responsibility. I'm grateful. I've been a board member, I think, for 5 years now, and I'm enormously proud of that. Realmente, a minha relação com a Brasil Foundation é uma relação emocional, mas eu nunca tinha pensado, nunca poderia ter imaginado naquele momento todo o retorno pessoal que isso poderia ter trazido. Em Nova York, tantos anos, né? Poder realmente sentir que você tem algum impacto, que você pode realmente ajudar o Brasil de alguma maneira concreta. So 2016 was a very exciting year for me. I was honored by the Brazil Foundation. It was a very humble, emotional moment for me. We are here at Zezé Flowers, the person that is responsible for the decoration and all the beauty and the aesthetic of all Brazil Foundation galas. Zezé has been involved with Brazil Foundation since our first gala at the University Club. I visited a few projects in Brazil that Brazil Foundation helped, and you can tell when you're talking to people that were affected by Brazil Foundation how important the work they do is and how grateful people are. Vocês já ajudaram centenas de organizações, milhares de pessoas, e eu tenho muito orgulho de certa forma fazer parte dessa história. E quando nossa fundadora se aposentou em 2010, eu já tinha 8 anos, né, de dedicação à fundação, eu assumi a responsabilidade de dar continuidade ao trabalho que ela iniciou em Nova York com muito orgulho.